nem que seja no peixe tu vai orar. Se tu não orou quando tinha picanha, vai ter que orar quando tiver ovo. Se tu não orou quando estava com a picape, vai ter que orar andando de bicicleta. Se tu não orou quando estava ganhando mais de 15 mil por mês, vai ter que dar glória a Deus com 3 salários mínimos. E olha lá, se tu não orou quando as portas estavam abertas, vai ter que orar dentro do deserto. Eu estou dizendo que Deus te colocou nesse peixe para você clamar. Não é para te matar, não é para te ferir. Que tu canta, todo mundo já sabe que tu canta. Que tu prega, todo mundo já sabe que tu prega. Que tu conversa, tu é ótimo em comunicação. Fala com todo mundo, já acorda dizendo bom dia, boa tarde, boa noite. Que tu fala que é uma beleza. A questão é qual é o teu nível de oração. Quanto tempo você coloca o teu joelho no chão? Nem que seja no peixe, você vai orar. Sabe qual é a intenção desse processo? É te fazer orar. Sabe qual é a intenção desse peixe? É te fazer clamar. É Deus dizendo, está na hora de orar, hein? Hã? Você está contando teu problema para pastor, já contou teu problema para amigo, já contou teu problema. Está na hora de fechar a porta do teu quarto e falar com Deus. Percebe? Jonas está dentro do peixe sozinho. Não tem papai, não tem mamãe, não tem pastorzinho. Está só ele e Deus.